contrário. Então fala pra ele. Não, pode deixar ela aí, Raíssa. Central de Comunicações pagou uma ocorrência pra gente. É provavelmente tá um veículo de grande porte, ou seja, um ônibus, com aproximadamente 15 pessoas dentro, envolvendo um acidente com um veículo de passeio. Então nós estamos deslocando pro local com a parte de comando e provavelmente vai ser necessário a gente armar o sistema de comando e incidente, ou seja, usar o start no local. Estamos em deslocamento. Provavelmente lá são várias vítimas, vítimas graves, vítimas menos graves. Então estamos em deslocamento para essa ocorrência. Estamos deslocando por enquanto com 3 viaturas. E chegando no local lá, a gente acha que vai ser necessário a presença do SAMU também no local para nos apoiar nessa ocorrência. SAMU, SMT, pessoal também da Polícia Militar. Esse é o navio. Ah, é. Nesse momento a gente tem que ter muita tranquilidade no trânsito. O militar tem que ser preparado. Quando a viatura, o R171 já começou a tomar distância e recebemos a informação que tem uma vítima bastante grave no local. Léo Penteado. Desloca aí pra essa ocorrência. Qual é a BIASA 29? Tem mais alguma informação do local lá? De vítima, provavelmente que é essa mesmo, de 15 pessoas. Aproximadamente 20 vítimas. Informado pela autoridade. QSL, estamos chegando no local, QSL. QSL. Talvez você vai ser. Onde que vai ser a área? Vai ser você passar por aqui, ó. Aqui, ó, lá perto da Lá.